estamos aqui na 8ª edição do Unicarreira. Eu estou aqui com o palestrante Gilberto Braga, que deu uma palestra sobre planejamento financeiro familiar em tempos de crise. Gilberto, eu queria saber se existe alguma dica de como lidar com esse problema, com a situação do problema financeiro na atualidade. Olha, numa época como essa, não existem apenas uma, mas várias dicas, né? Então, hoje, o cidadão tem que mudar os seus hábitos e, acima de tudo, fazer um trabalho de planejamento financeiro. Planejamento, ele é fundamental na vida das pessoas e, no momento de crise econômica, mais ainda. Saber como guardar o dinheiro, no que gasta o dinheiro e como se estruturar para não se enrolar numa época como essa, evitando os gastos supérfluos e fazendo com que o seu dinheiro renda, seja guardado para os momentos de dificuldade, para que o cidadão, junto com a sua família, possa sobreviver esse momento turbulento até que a economia se recupere, comecemos a gerar empregos, teremos uma queda da inflação, da taxa de juros e uma volta do investimento e da normalidade do crescimento econômico. O senhor falou em evitar gastos supérfluos. A excessiva propaganda e estimulação tem alguma influência nisso? Tem. Hoje nós vivemos 100% do tempo conectados. A propaganda hoje ela é inerente à vida do ser humano. A pessoa que sai de casa sem o seu aparelho celular parece que esqueceu uma parte de si, né? Então todo mundo, se puder, volta para casa para pegar. Então você não vive hoje sem estar o tempo todo sendo metralhado por informações, e parte desses dados são dados que estimulam hábitos e hábitos de consumo que levam a você ter despesas. Então é importante a pessoa se estruturar para selecionar aquilo que de fato é fundamental, é necessário, é importante e, na medida do possível, em função do seu orçamento pessoal, evitar tudo aquilo que não é essencial para a sua manutenção e para a sua vida. E existem muitas famílias entrando em atrito, né? Pessoas entrando em atrito com a crise. Existe alguma solução para isso? Uma forma de lidar com isso de maneira mais tranquila? Na verdade, é importante que exista um acordo familiar. Então, dentro das famílias, que cada parte, cada ente faça o seu papel, e esse papel deve ser combinado a priori. Não adianta uma pessoa economizar e a outra continuar gastando. Então, é importante que, em um momento de dificuldade, se estabeleçam quais são os padrões de gastos e se tente, cada um dentro da sua função, dentro daquilo que faz dentro da família, cumprir o seu papel, evitando gastar mais do que foi combinado e, na medida do possível, contribuindo com aquilo que se comprometeu.